Peguei ele cachamba. Tudo bem, Latinha? Você veio atrás de mim? Valeu. Bom, é que a gente ainda tem uns lances pra resolver. Precisamos ver se o Mote consertou a nave. Troféu. Falta mais um de bronze pra me comemorar 3.900 bronze, eu acho. E se eu te der um melhorador de sinal para consertar esse seu comunicador? Isso seria maravilhoso. Não tão emocionante quanto o que vamos descobrir neste infobot, mas quase. Ver aqui os troféus. É, falta mais um para 3.900. Comemorar 3.900 bronze. Oh, obrigada. Pronto? Com certeza. Voltando para o esconderijo. Pegar o segundo boneco. Ligar a TV e pegar o troféu 3.900. 3.900. É o troféu, brother. 3.900. De bronze. Os troféus aqui agora. 3.900 de bronze, vocês estão vendo aí? 3.900 de bronze. Não, não é isso, né? Quero mostrar todos os jogos agora que eu joguei. Estão vendo aí? Mostro agora todos os troféus. Eu consegui 33, né? Aqui também. Cinquenta em Dragon Quest. Acho que esse foi o jogo que eu mais consegui troféus. 50. Ah não, foi esse aqui, Final Fantasy XV, por causa do DLC, né? Eu acho, é por causa do DLC. 52. Aqui, medalha de honra, isso aqui é jogaço, viu, brother? Não pros dias de hoje, mas pra época era um jogaço. Thank you.
44 kg no Kuni 2. R$ 38 em Grim Fandango, jogaço. R$ 38 em Uncharted 4. R$ 50 em Heavy Rain, que é jogaço, mano. Muito bom esse jogo, muito bom mesmo. R$ 36, Sly Cooper. Que pena que não teve continuações de Sly Cooper, né, brother? Esse foi o último. O PlayStation 3, né? Estamos no PlayStation 5, é nada de Sly Cooper 5, né? R$ 43 no Uncharted 3. R$ 40 em Resident Evil 5. R$ 36 no Charter de 2, que foi minha primeira platina. R$ 40 em Burnout Paradise. Paradise, não sei pronunciar. Gente, obrigado por assistir. Siga-me no Twitter para saber mais informação do meu canal, um pouco sobre mim. Fique com Deus, que é tudo mais importante na vida que nós temos. E até o próximo vídeo.